Você sabia que Portugal tem alguns dos castelos mais imponentes da Europa? Neste vídeo, você vai conhecer 3 deles. Primeiro, o Castelo de Pena em Sintra. Uma vista de tirar o fôlego. Segundo, o Castelo de Óbidos. Um mergulho na história medieval. E por último, o Castelo de Guimarães. O berço da nação portuguesa. Gostou? Deixe seu like e inscreva-se.